A Natália já está por aqui para trazer para a gente as informações do cenário policial. Natália, boa tarde. Está toda elegante por aqui hoje. Sextou? Sextou. E a gente traz agora então as informações do mundo do crime, o cenário policial. Como é que foram? Olha, antes de eu falar do cenário policial, que foi turbulento, como sempre, deixa eu dar um elogio pra esse moço aqui, gente. Olha só, Ela ele me tá firme elogiou, na então dieta, vou. hein? Ele tá firme na dieta, ele tá, olha só, tá mais magro. Então, ó, dê palminhas aí pro Luan, que ele tá de parabéns. É, queria mandar um abraço até para quem está me acompanhando, mas eu não vou fazer isso aqui, não. Ah. Vamos lá para as ocorrências, que tem um time VIP de patrocinadores, olha só. Exames de PSA e muitos outros tipos de exames é no laboratório Hoffman, tem em Tijucas e todas as cidades da região. Manecar Consórcio, até 36 meses, boas parcelas. Escute proteção veicular, a proteção que seu veículo merece e seu veículo também merece combustível de qualidade. Por isso, Posto Chiquinho. Bom, vamos começar falando de tráfico de drogas. Desta vez, o traficante que fornecia drogas para menores de idade revenderem foi preso. Informações referentes a um traficante conhecido como Funga foram repassadas para a polícia. De acordo com a denúncia, ele vendia grandes quantidades de drogas para menores de idade traficarem no bairro Morretes, em Itapema. O local onde os entorpecentes foram armazenados foi descoberto. O depósito ficava no bairro Meia Praia. O veículo de Funga, utilizado para fazer as entregas, foi encontrado estacionado no endereço. Ele foi visto entrando no carro e passou a ser acompanhado pela guarnição até ser abordado. Um cigarro de maconha e uma bucha de cocaína prontos para venda estavam com ele. Ele alegou que morava em Porto Belo e estava indo apenas pagar uma conta. Afirmou que havia ido no calçadão de Meia Praia para fumar maconha, mas desistiu ao perceber a presença da polícia. Em seu apartamento foram encontrados 867 gramas de maconha, balança de precisão, cocaína, skunk e dinheiro, além de dois celulares. Na saída do prédio, ele tentou fugir, mas foi contido. Logo após, foi levado, juntamente com o material apreendido, para a delegacia. Olha só, voltando, a gente teve uma diferença ali no áudio, né, Luan? Tivemos sim, Natália. Mas a gente dá sequência por aqui. Eu já olhei aqui o roteiro. A gente estava num clima bom, mas a gente já, pelo que eu já vi, agora esse clima muda porque tem informações fortes, né? Exatamente. Então traz pra gente. Isso porque uma denúncia resultou em uma ocorrência onde um corpo foi encontrado em uma estrada geral de um bairro do interior aqui da nossa região. O corpo, claro, de um homem já sem nenhum sinal vital. O corpo de bombeiros foi acionado na noite de ontem no bairro Moura, em Canelinha. Havia um homem caído na estrada geral da localidade. Diante da suspeita de que ele estivesse ferido ou até morto, populares acionaram os socorristas. A equipe se deslocou imediatamente até o local e constataram que Ademar Pereira Denis, de 58 anos, estava já sem vida. Foi feito o isolamento do local e a polícia foi acionada. O IGP e o IML também foram ao local. As causas da morte não foram divulgadas. Ademar era natural de Guarapuava, no Paraná, e estava morando na cidade há aproximadamente 3 anos. A suspeita é que tenha sido uma descarga elétrica. Olha só, é preocupante, né? Imagina a situação, encontrar um corpo estirado no chão e quando for verificar, ele está sem vida. É, e tem essa suspeita aí que era durante o trabalho, né? Situação bastante delicada no município de Canelinha. A gente deseja muita força para essa família, se tiver alguém acompanhando aí, porque é um caso realmente muito chocante. Exatamente. E delicado também é o caso Rosalba, né? A Verdade. morte da Flávia Godinho Mafra. Tivemos o julgamento nesta semana, o Grupo Social fez uma cobertura completa para vocês. E a gente teve mais uma revelação, mais uma pequena, grande revelação, vamos dizer assim. Todo mundo sabe que a Rosalba, né, não demonstrou nenhum sentimento durante todo o julgamento, nenhuma expressão de vergonha ou de tristeza pelo que fez, né, Luan? Olha, foi difícil, né? A gente que testemunhou todo o depoimento, toda a situação. A gente pode afirmar isso que você acabou de falar e certamente todo mundo que estava lá acompanhou e tem essa mesma opinião. Exatamente. E olha só, os advogados de defesa, a gente já vai trazer para vocês as informações. Os advogados de defesa trouxeram algumas revelações para a gente. Tem duas matérias no social.com.br que fala sobre esse assunto. Uma é sobre o pedido, um novo pedido de julgamento, né? Olha só,
de recorrer ao julgamento e outra é esse... Isso que a gente vai trazer agora, vamos dizer assim. Motivos de pensamentos suicidas de Rosalba não são revelados pela defesa e não tem absolutamente nada a ver com o crime que ela cometeu. Isso porque, após o crime, ela divulgou, alegou diversas vezes e foi divulgado pelos advogados de defesa que ela teria pensado em suicídio. Inclusive, em algumas cartas que o VIP Social trouxe aqui para vocês com exclusividade, fala sobre isso, a própria letra dela, dizendo que ela pensa em suicídio. Mas ela falou alguns momentos o motivo e tudo mais, mas agora o real motivo foi divulgado. Antes de alguém me matar, antes de alguém me ferir, ou me humilhar, eu faço isso. Ela não deseja tirar a própria vida, Luan, pelo que ela fez, pelo crime que ela fez, por tristeza, ou por preocupação, ou por se importar com o crime que ela fez, mas sim porque, podemos chamar de ego, talvez, é tão grande que ela não aceita ser passada por alguém, ela não aceita ser humilhada, como ela mesma diz, né? Sim. Ela não aceita ser humilhada, então, por isso, ela tiraria a própria vida, para ninguém poder fazer algo contra ela. A defesa também alegou, Luan, que ela não se importa com a sentença que foi dada para ela, tanto faz como tanto fez, falando Sim. no bom português. E olha só. A defesa ainda fala que ela não exterioriza nenhum tipo de preocupação. Ela não fala em culpa, arrependimento ou remorso. Não é esse o sentido quando ela fala em pensamentos suicidas. Quem trouxe isso foi a advogada Bruna dos Anjos. Essa citação é realmente assustador. Muito. Essa é a palavra, muito assustador. E aí, você de casa, qual a sua opinião? Você acha que ela sente algum remorso ou que ela está falando isso só para disfarçar ou ela realmente não se importa com nada? Verdade, pessoal. E vai deixando a opinião. Daqui a pouquinho a gente comenta aqui os recados deixados nas nossas transmissões. Natália, tem mais informação? Por enquanto não, né? A gente termina a sexta-feira de hoje com essa revelação, então, infelizmente pesada. Mas agora todo mundo pode curtir a sexta-feira bem tranquilo. Esperamos que não tenha muitas ocorrências policiais ou tenha ocorrências policiais daquelas do tipo boas, né? Que eu também gosto de trazer por aqui às vezes, Lua. Uma boa tarde para todos Natália, vocês. Natália, só lembrando, pessoal de casa, que ainda tem Jornal VIP, eu vou dar um spoiler de uma informação que a gente vai trazer daqui a pouquinho. Tijucas tem um novo prefeito, daqui a pouquinho, aqui no Jornal VIP. Também quero saber, vou acompanhar. Uma boa tarde para todos vocês, bom final de semana, nos vemos na segunda. E não esqueçam, acessem vipsocial.com.br.